Oiê, pessoal, sejam bem-vindos à Polilândia. Eu sou a Poli, pessoal, rodinha no pé, tem item grátis aqui no Roblox. Pessoal, eu vou deixar o link do mapa aqui na descrição, é só vocês entrarem. E, pessoal, quando aparecer aqui o emblema, o meu já apareceu, a gente ganha o item grátis, pessoal. Então, corre aí, rodinha no pé. E, pessoal, tem outro item que vai ser liberado aqui no mapa também, só que esse é com uma missão. Só a gente subir aqui, ó. Tuf, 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 tuf. Ó, vamos ter aqui outro item grátis, mas precisamos esperar esse tempo aqui para liberar a missão para a gente fazer. Então, fica ligadinho aqui na Polilândia e não se esqueça, se inscreva no canal, comenta, compartilha, vem para a Polilândia. Eu espero vocês, pessoal, para o próximo vídeo. Até lá!